A escassez de minerais vai gerar a nova corrida do ouro, só que agora no fundo do mar. Há muito já se fala que conhecemos mais da Lua e de Marte do que o nosso próprio planeta. Como já se sabe, grande parte do fundo dos nossos oceanos nunca foi mapeados e eles guardam muitos recursos e riquezas. Neles são encontrados minerais para a fabricação de painéis solares, baterias, medicamentos e artefatos bélicos, por exemplo. Cada vez mais a escassez desses produtos tem forçado os países a focar no ambiente até então um pouco explorado, o fundo dos oceanos. Existem 30 licenças para pesquisa no mar, com 22 países exploradores, entre eles o Brasil. No nosso litoral, por exemplo, possui sedimentações marinhas repletas de cobalto. Uma observação que eu gostaria de colocar é que ter uma marinha forte, presente e bem equipada para defender os nossos interesses é mais do que fundamental.